Eu adoro podcasts. Eu adoro podcasts. Especificamente uma coisa que eu descobri há pouco tempo que existia, que não fazia ideia, que são podcasts de ficção. Nos Estados Unidos o Serial teve um sucesso gigante, que levou a que surgissem imensos podcasts dentro desse género de investigação. E depois houve algumas pessoas nos Estados Unidos também que começaram a pensar, ok, como é que nós utilizamos esta coisa, como é que exploramos os limites desta coisa? E há todo um género de podcasts de ficção que eu adoro, que são investigações como o Serial, mas completamente ficcionadas. E essa ideia de ter alguém dentro da nossa cabeça, porque o áudio é super íntimo, muito mais do que qualquer outro meio, a contar-nos uma história, para mim é uma coisa completamente viciante. E já estive muito viciado num podcast em específico, chamado Tennis, que é uma investigação sobre um assunto paranormal. E agora, lá está, eu quando gosto de uma coisa começo a pensar de forma é que eu posso usar isto também. E assim nos meus tempos livres ando a pensar em fazer uma coisa do género só porque adoro explorar de que forma é que posso, lá está, explorar o meio. E pronto, os podcasts acho que é incrível, e as rádios acho que se adaptaram muito bem, lá está a perspectiva de quem está de fora, de quem nunca trabalhou na rádio, acho que se adaptaram muito bem, ou pelo menos melhor do que vejo a televisão a adaptar-se à internet, porque, por exemplo, a Antena 3 faz live streams de vídeo dos programas, ou seja, eles não se estão a limitar à plataforma que eles têm, nem se estão a limitar à plataforma mais óbvia, que é pegar nos clipes de áudio e meter em podcast, estão também a explorar o vídeo, faz todo o sentido. Até acho estranho como é que outras estações não estão a fazer o mesmo também. Eu sei que eles fazem live stream, não sei se põem no YouTube, também seria uma coisa que faz todo o sentido porem esses programas no YouTube. Em relação à televisão, lá está a perspectiva de quem está de fora. Acho que, por exemplo, eu adoro filmes, como estava a dizer, como devem ter percebido, porque ou deves ter percebido pelo lado de eu querer ser argumentista, e por exemplo, eu tenho o TV Cine, e para mim não faz sentido nenhum eu ter que me sujeitar aos horários a que o TV Cine, já não faz sentido nenhum, porque ok, posso gravar as coisas, mas não seria muito mais prático para toda a gente eles, por exemplo, todos os meses terem uma library daqueles filmes e eu poder selecionar aqueles que eu quero ver? Se calhar há muitas razões para eles não fazerem isso, pronto, mas lá está, eu como cliente gostava de ter outra opção, porque apesar de também ter Netflix, há muito mais filmes no TV Cine do que há na Netflix, e então acabo sempre por ir para o TV Cine quando é para filmes. Em relação à televisão, há uma questão que, porque a televisão, creio eu, tem estado a ressentir-se muito das receitas publicitárias, e há uma questão que acho que as pessoas que estão ligadas ao meio dos influenciadores são muito extremas, e as pessoas que estão ligadas ao meio da televisão são muito extremas, ambas na defesa do seu pelouro, que é as pessoas que agora estão ligadas ao digital dizem não, só o digital é que é, só o dinheiro agora vem todo para aqui e tudo o resto vai à vida. E as pessoas da televisão dizem que a televisão tem outro tipo de relação com as pessoas, etc, etc. E eu acho que há aqui um meio termo, que é, por um lado, acho que os influenciadores ou as personalidades digitais que chamamos influenciadores ainda não perceberam o verdadeiro poder que têm e cobram muito pouco para aquilo que conseguem trazer à mesa, e as televisões, por outro lado, cobram demasiado em relação àquilo que conseguem trazer à mesa, porque na realidade ambos estamos a falar de pares de olhos a verem o conteúdo dessa pessoa. Portanto, se uma pessoa no Instagram tem 100 mil pares de olhos a olhar para aquilo que ela fez, e a televisão a mesma coisa, porque é que a televisão há de cobrar 10 vezes mais para colocar essa publicidade lá? E então acho que há aqui um desfazamento ainda muito grande, que eu acho que os influenciadores muito rapidamente vão começar a perceber isso e vão começar a cobrar muito mais, e vão deixar de aceitar só o produto e vão começar a cobrar muito mais,
e não sei se a televisão não terá que começar a baixar esses valores, o que vai causar um problema gigante também, porque todo o modelo assenta naquele dinheiro e é um modelo muito caro, e acho que vai ter de haver uma adaptação, vai haver uma adaptação de certeza, não sei no que é que ela vai resultar.